que você quer de mim? Get me one, get me one. The finest years I ever knew were all the years I had with you. O Rebu. Oferecimento Novo Clear. Ativa a proteção natural do couro cabeludo. Fim da caspa. E Crefisa. Há 50 anos oferecendo crédito para negativado. Não fazemos consignado. Venha. Namorado Kiko, amigo do morto. O que, que tem com essa menina aí? Fala com ela. Mentira sua. Se você me trair, eu mato você. Olha aqui. Olha, deixa a minha. Você vai traficar aqui dentro dessa casa, né? Polícia já tá aí, viu?